E aí, manos, de boa, Silk aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. Manos, eu já tô trazendo pra vocês um vídeo pra gente testar o jogo aí do Bruno, né? Que no caso seria o Truck BR Simulator. Galera, só lembrando, o jogo atualizou hoje pela manhã, então se liga nas novidades que tem no jogo. Correção de bug dos letreiros do caminhão, nova cidade adicionada, melhoria nos foguinhos, novas placas de sinalização adicionada pelo mapa, correção de bugs e melhoria. Nova carga adicionada, entre outras novidades. Então, mano, hoje a gente vai estar aí com um caminhãozinho aí fazendo uma viagem pra São Paulo, pra vocês estão vendo como é que tá o jogo aí. Eu já dei uma jogadinha e o jogo tá muito top mesmo, vocês vão gostar demais. Então se liga, primeiro de tudo, já chega se inscrevendo no canal se você é novo aqui. Deixa o like de vocês, isso ajuda bastante. E se vocês quiserem baixar o jogo, o link vai estar na descrição, demorou? Vamos pegar o caminhãozinho aqui então, vamos sentido São Paulo. Como vocês podem ver aqui, o caminhãozinho tá como? Daquele jeito, arqueadinho, do jeito que nós gostamos. Então vamos que vamos, vamos dando uma rezinha aqui. Ó, será que tá peidando pra acelerar com essa carguinha aqui? Ah, mostra no letreiro ali pra onde a gente tá indo, ó, se liga. Ah, tô indo pra Recife, não é pra São Paulo não. Oh my god. Então vambora, vamos pegar aqui sentido Recife. E vamos que vamos, ó. Câmerazinha de primeira pessoa tá top demais. Então vocês podem ver, dá pra ver o farol, dá pra ver tudo, mano. Então, bora na câmerazinha de primeira pessoa. Observação, tudo funcional aqui. Demorou? Eu acho que eu tinha que ter virado ali atrás, hein? Deixa eu ver. Acho que aqui vira também. Eita, caramba. Peraí, me perdi aqui no volante. Aí. Aí já era, vambora. Aqui vira também. Bom, como vocês podem ver no mapinha ali em cima, vocês conseguem estar vendo aí a rota que a gente vai fazer. Então, resumindo, o jogo tem mapa, isso é bom pra caramba. Tá ligado? Você não precisa ficar indo seguir placa ou se perdendo ou coisa assim. Aqui eu tenho que descer, né? Aí, vambora. Passei uma rua mesmo, caramba. O caminhãozinho tem pente na turbina, pai. Isso é louco. Vamos tá freando o quebra-mola. Se liga como é que tá da horinha a física da... Deixa eu frear aqui. Se liga como é que tá da horinha a física da suspensão. Tipo, o cara... Você consegue arquear o seu caminhão e a física. Se liga. Um pouco da parede tampou um pouco ali da física da roda traseira, mas eu acho que ali a gente consegue testar de novo. Vocês vão ver como tá da hora, mano, as físicas dessa roda. Deixa eu ver se a gente já consegue abastecer. Não, pelo jeito a princípio não. Vamos lá, ó. Se liga. Vamos tá passando bem de boa aqui, ó. Ó, vocês viram? A rodinha tá funcionando certinho. O único problema é que quando você freia, a roda da frente trava. Ó, tipo, ó. Tá vendo? A roda da frente trava. Não sei se é um problema, porque eu achei bem legal essa parte da roda da frente travar, mas... Enfim, né? Tem gente que pode não gostar. Então, vamos tá indo no sentido Recife aí com a nossa carguinha verdureira. Motorista nato, vamos tá tentando aí logo mais comprar outro caminhão no jogo também. Quem sabe aí se vocês curtirem a gameplay, curtir o jogo, curtir a atualização e quiser ver mais vídeo dele aqui no canal, a gente pode estar trazendo tranquilo. Até porque o jogo tá muito bacana mesmo de se jogar. Aqui dentro do caminhão, eita, a câmera fica um pouco escura, mas não tem problema. Eita, vamos frear que aqui tem um relevinho na pista. Aqui dentro parece que vai capotar, mano. Não tem quebra de asa ainda. Se bem que tá de noite, né? Não é só aqui dentro, escureceu do nada. Vamos que vamos. Espero que não esteja pegando muito o som do teclado aí, porque, né? Teclado um pouco barulhento. Tentei comprar um menos barulhento dessa vez, mas não foi dessa vez. Se liga, estamos chegando aqui em São Paulo. Tá cruzando São Paulo agora, será? O bom, galera, que se não me engano esse mapa aqui, ele é o do ex-Rodando Sul, né? Então, tipo, é um mapinha bem desafiador mesmo, com bastante coisa. Bem da hora mesmo. Já passar direto na curva aqui já, mano, com o nosso 3 quartos aqui. Da hora, mano, as coisas que tem que você passar. Você é louco, é muito top mesmo. A galerinha tá começando a fazer um jogo bacana. E tem outra, galera. Se vocês baixarem o jogo aí, vocês vão ver que na tela inicial do jogo já tem uma parte lá pra vocês pegarem um sistema multiplayer.
Só que o sistema multiplayer tá em desenvolvimento. Lá fala que tá 15% já desenvolvido. Ou seja, pode ser que em breve a gente tenha aí um sistema multiplayer no jogo também. Deixa eu ver, será que por aqui não vou ter que ir? Ah, acho que eu tinha que ter subido ali no asfalto, ali atrás. Deixa eu ver. Ah, é, eu tenho que pegar o asfalto aqui, ó. Eita, achei que ia caminhar, capotar o caminhãozinho. Pisca alerta funcionando, seta funcionando. Muito top mesmo. O farol, como vocês podem ver, tá funcionando muito bem, tá iluminando bem. Caramba, tá show de bola o joguinho, mano. Não tem nem o que falar. Vamos ver aqui. Eu vou ter que fazer o retorno e subir. Vamos ver o retorninho aqui, ó. Da seta que a gente vai subir. Caraca, cara, começou a chover no game. Você tá doido. Acho que a gente já tá chegando no nosso destino. Tem como colocar música também. Tem como melhorar, diminuir os gráficos. Tudo depende do seu celular. Aí já era, mano. Concluímos a nossa viagem. Não, agora eu não quero nenhuma por enquanto, não. Bom, galera, vou estar finalizando o vídeo por aqui. Então, como vocês puderam ver, a gente fez uma viagem. O jogo tá bem completo mesmo. Olha esse som de água, olha essa chuva, mano. E sem contar as estradas que a gente passou aí. Uma estrada bem da hora, bem desafiadora. Então é isso, mano. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like de vocês, se inscrevam no canal, que isso ajuda muito. Tamo junto, é nóis, valeu, falou e fui!